Muito bem. A presidência da Unicred pediu, nos solicitou que nós nos preocupássemos em dar um plus em termos de qualidade, principalmente na abertura, que é essa oficina de hoje. E nós, depois de uma pesquisa que nós realizamos, paramos no nome da chefe Paula Labac, da chefe paulista Paula Labac, que ela costuma se definir não como uma chefe, mas como uma cozinheira de estar-chefe. E ela tem toda uma história familiar voltada e integrada à gastronomia do Brasil. Vocês teriam ideia, no tempo de voar de avião, comercial, tinha glamour, a cozinha da TAM, o catering da TAM, o primeiro catering da TAM, foi criado pela mãe dela, Dona Maria Helena. E ela, quando o circo de Le Soleil, eu acho que é maior, vocês, se não todos, já devem ter ouvido falar, está no Brasil, é ela que cozinha para eles. Ela não está atrelada a nenhum restaurante. Ela tem um catering, ela cria o produto e vai levar no lugar remoto aquilo que foi solicitado para ela. Então nós entendemos como critério de escolha, pela capacidade didática que a gente teve a oportunidade de comprovar, que ela é o nome ideal, né, que ela seria o nome ideal para nós abrirmos o ano gastronômico de 2013 das oficinas Unicred do Rio Grande. Então, a partir de agora, eu passo a palavra para a chefe e certamente vocês vão ficar em ótima companhia. Obrigado pela atenção. Pronto? Pronto. Obrigado, Marcelo, pela apresentação. É um prazer enorme estar aqui em Natal de novo. Já estive em Natal, já fiz jantares em Natal. E é sempre uma alegria vir para cá. Como o Marcelo falou, meu nome é Paula Labac. Eu tenho um catering em São Paulo. Catering, para quem não é uma palavra muito usual, né? O catering é um buffet sem o salão de festa. Então, a minha especialidade é a comida transportada, o que é uma coisa que gera um cuidado muito maior. Porque a partir do momento que você transporta um alimento já pronto, semi-pronto, os cuidados são muito maiores por conta de manipulação, de contaminação, de tudo isso. Então, me especializei nisso. Eu nasci numa fazenda no interior de São Paulo, morei nessa fazenda até os 15 anos de idade. Então, toda a minha referência gastronômica vem dessa época minha, né? Do fogão de lenha, de uma cozinha muito focada nos ingredientes puros, né? E praticamente orgânicos, que naquela época, na fazenda, se tirava a cenoura da terra e já comia, né? Então, e toda a minha, se vocês forem ver depois na internet e tal, o meu trabalho, sempre que você olha para um prato meu, você vai encontrar uma referência à terra, né? Por conta dessa minha história. Hoje vocês vão até aprender a fazer uma terra aqui comestível. Daí eu fui para São Paulo, minha mãe sempre esteve envolvida com gastronomia, então eu cresci vendo isso, vivendo isso. Eu brinco que minha mãe era tão assim enlouquecida com isso, que quando eu tinha 8 anos, nós fomos passar férias em São Paulo e eu passei um mês inteiro de férias num curso de gastronomia para criança. Então, assim, naquela época, né, eu hoje tenho 45 anos, então faz um bom tempo e já tinha um curso de gastronomia para criança, o que é muito interessante. Eu montei o catering, o Lena Labac, eu trabalho efetivamente com gastronomia há 26 anos. Montei o catering há 16 anos. O nome do catering é Lena Labac, foi uma homenagem minha à minha mãe. E de lá para cá eu venho nessa batalha. Dou consultoria, monto cardápios, faço todas as nossas festas, os eventos, e agora estou num outro projeto em São Paulo, num restaurante. Então, a batalha é essa. Eu brinco que quem cozinha, a cozinha é um chamado, né? Para você trabalhar mesmo numa cozinha, você tem que gostar muito, porque são 12, 14, 16, 18 horas em pé. Eu tenho dois filhos maravilhosos, uma menina de 22 e um menino de 18, que cresceram me vendo cozinhar. Então, cresceram comigo na cozinha. E eu tenho muita sorte que eles entenderam toda essa minha entrega.
Hoje a minha filha trabalha junto comigo, ela cuida da parte de confeitaria. E o meu filho, não, mas gosta e sempre me apoiou. Então eu brinco assim para as mulheres, a cozinha também é uma escolha. Eu já foram dois casamentos por conta da cozinha. Mas assim, eu amo o que eu faço, eu não sei fazer outra coisa, não seria uma pessoa feliz se eu não estivesse fazendo o que eu faço. Tenho prazer em cozinhar e espero que vocês sintam isso durante a aula. Eu quero uma aula, assim, eu queria que vocês participassem, conversassem durante a aula, perguntassem, tirassem dúvidas. Durante a aula, vocês vão perceber que eu vou mudar algumas coisinhas que vocês têm aí, então anotem. Eu vou falar muito mais coisa do que tem aí, anotem. Eu vou dar dicas de como eu faço algumas coisas que talvez não seja a forma que outras pessoas fazem, mas que é a forma que para mim funcionou e que eu acho adequada. Eu tenho um trabalho lá no Catering que é uma busca da taxa de lixo zero. Eu acho que a gente mora num planeta que está precisando que a gente olhe para ele com mais carinho, com mais dedicação. E a gente, às vezes, desperdiça coisas que a gente nem precisaria, que são super bacanas para a gente usar, saborosas, nutritivas, enfim. Hoje vocês vão fazer um pesto com talo. O talo da salsa que muitas vezes iria para o lixo, né? E o talo da salsa não se faz só um pesto. Você pode fazer um pesto, você pode fazer um crocante para finalizar a salada, que depois eu posso até passar para vocês. Então, assim, todas as cascas, todas as raízes, tudo isso tem sabor, é nutritivo e a gente pode usar. Eu escolhi para essa aula, o Marcelo me falou que aqui o pessoal gosta muito de cordeiro, ele está lá escondido. Então, eu escolhi fazer um cordeiro de uma forma muito simples, né? Como era feito, como minha mãe fazia e como a gente sempre faz lá no Catering. Hoje em dia, no Catering, a gente usa algumas tecnologias a nosso favor. Então, esse mesmo cordeiro que eu vou fazer aqui, lá no Catering, a gente faz ele a vácuo em baixa temperatura. Mas eu vou explicar como é o processo aqui, vou explicar como eu faço lá. E um dia, se tiver a oportunidade de fazer em baixa temperatura, que nem é uma coisa tão difícil, não precisa ter grandes equipamentos, vocês podem fazer também. E hoje em dia a máquina de vácuo tem caseira e é uma coisa que vale a pena você ter em casa, não é uma coisa que custa uma fortuna. Tem máquinas que são vendidas pela internet a vácuo que custam R$300, tudo bem, é caro, mas é um investimento, porque você mantém por muito mais tempo legume, verdura, as carnes já porcionadas, facilita a vida de vocês também. Então, quando a gente pensa nisso, muita gente fala, isso é coisa para quem tem restaurante, né? Não, existe isso de uma forma caseira e que também vai te ajudar. Então vamos lá, vamos começar. Eu vou começar aqui pelo cordeiro, vou montar como ele vai ser marinado. Essa marinada vai durar 12 horas. Nós já estamos com um cordeiro no forno. Aconteceu alguma coisa? Nós já estamos com o cordeiro no forno e aí eu vou ensinando o processo. Vamos lá. Para o cordeiro, eu vou fazer uma paleta de cordeiro. A paleta, normalmente a gente está acostumado com o pernil do cordeiro, que são partes mais nobres, na verdade. O lombo, o filé mignon do cordeiro. E eu optei pela paleta, que é uma carne mais barata. Então, a paleta do cordeiro, por quê? Por sabor, por custo-benefício. Ela é super saborosa e tem um preço super acessível. Então vamos lá. A gente nem chega a limpar ela muito, a gente tira só os excessos dela, essa daqui já está ok. E a gente vai fazer um mirepoix. O que é um mirepoix? Um mirepoix é uma mistura de três ingredientes. A gente pode fazer um mirepoix claro e um mirepoix escuro. O mirepoix claro é salsão, cebola e alho poró. E o mirepoix escuro é cenoura, alho poró e salsão ou cebola. Aqui no caso eu vou usar cebola, cenoura e alho poró. Então a gente vai fazer. Quando a gente usa a cenoura, então aqui a gente vai começar o que eu falei sobre os reaproveitamentos. Toda a limpeza da cenoura, ela é aproveitada. Ela é aproveitada para a gente fazer um fungo de legumes ou um fungo de carne. Todo mundo sabe aqui o que é um fungo?
Um fundo é um caldo. Um fundo é um caldo. Em vez da gente comprar o caldo no supermercado, que o caldo no supermercado, ele é super cheio de sódio, e hoje em dia, cada vez mais, as pessoas têm problema de pressão, problema de coração, enfim. A gente tem que cada vez mais pensar na saúde, então vale muito mais a pena a gente ter um fundo em casa que você pode fazer, guardar em potinhos porcionados já, ou em cubinho de gelo, enfim. E que você vai usar zero de custo, porque você vai fazer ele absolutamente com o que você vai... as aparas, as cascas e as raízes. A raiz do alho poró, por exemplo, enquanto eu estou fazendo isso, eu vou falando. A raiz do alho poró, você faz o seguinte, você lava ela muito bem lavada, tanto a do alho poró, como a do coentro, que fica maravilhosa, que vocês têm aqui bastante, e a da salsinha. Lava a raiz muito bem lavada, eu vou mostrar, depois aqui tem uma raiz, eu vou mostrar. E aí, você frita ela em imersão, em bastante óleo, até ela ficar crocante, é rápido, com óleo bem quente. E ela fica lindíssima, tanto para você finalizar um prato, como para você dar crocância no risoto. E toda vez que a gente está cozinhando, a gente tem que estar pensando em quê? Em sabor, em textura, né? Então, o risoto é uma coisa cremosa. Se você agrega alguma coisa crocante, ele já desperta muito mais os sentidos, ele já se torna uma coisa mais complexa. Quando você está comendo, é legal você ter essas nuances. A cozinha é uma lembrança, né? Eu brinco que eu fico feliz quando alguém fala, nossa, eu comi sua comida e lembrei. Quando eu falo lembrei, eu já estou assim, super feliz, porque é isso, né? A cozinha, ela tem que despertar sorriso, lembrança, esse tipo de coisa. Bom, nós vamos pegar a cenoura. Aqui, gente, o corte não é muito importante, porque isso aqui é uma marinada que a gente está fazendo. A gente não vai fazer um corte brunoise, cubos perfeitos, nada disso, porque não vai ter, ela não vai aparecer no prato. Agora, se for aparecer no prato, tudo que você fizer em casa, porque não é só no restaurante que a gente tem que comer bonito, tudo que você fizer em casa tem que ser bonito. Então, se for aparecer no prato, corta perfeitinho, bem bonitinho, decora o prato, porque a gente come com os olhos antes de mais nada, né? Então, é importante. Aqui, a gente está cortando só em cubos para fazer essa marinada. A casca da cenoura, ela dá uma cor linda pro fundo. Outra coisa, vocês vão ver, é a cebola. A casca da cebola, ela é bárbara. Ela dá o fundo, ela tira toda a acidez do caldo. Ela dá uma cor, se você tiver a cebola, ou a cebola roxa ou a branca, você muda completamente o caldo. Você tem um caldo parecido com um caldo de carne, com a cebola roxa, tendo feito só de legumes, por exemplo. Olha, essa mulher também vale ouro. Ela me ajudou o tempo todo, ela é daqui, do espaço da Renata. Se bobear, eu levo ela embora para São Paulo. E a Renata me mata. Então, a cebola. Então, sempre que você estiver cozinhando, tenha um bolzinho do seu lado que você vai jogar essas coisas. Só joga no lixo plástico, papel, tá bom? O resto você vai guardando nesse... Então, a casca da cebola. Seria legal aqui nesse mirepoix também salsão, se você... O que a gente está assando eu fiz com salsão, tá? Então, olha, a cebola... Aí na receita de vocês está salsão. Pode substituir ou salsão ou cebola. Agora abrir isso daqui vai ser uma briga. Folha de limão, de limoeiro. Todo mundo deve ter alguém que tem um limoeiro por perto, ou não, mas que alguém conhece alguém que tem um limoeiro. Lá em São Paulo é mais difícil. Aqui eu estou muito feliz porque eu estou com a folha fresca. Lá em São Paulo eu vou na Liberdade e compro numa casa de coreanos
mas ela desidratada já. Aqui é um privilégio, né? Então, olha lá. Isso daqui é a raiz do alho poró, que ela é super cheirosa e ela é super saborosa. A raiz, ela é concentrada. É um alho poró concentrado. Então, não pode deixar de usar. Então, ó, tá aqui. Isso, quando você frita em imersão, ela abre. Então, fica maravilhoso. Fica parecendo uma flor, assim. E é muito gostoso. Ela fica bem crocante. Aqui, no caso, a gente vai pôr no caldo. Pronto. Aqui, toda essa parte do alho poró. Normalmente, o que acontece? Vai pro lixo. Não, não vai pro lixo. Ela vai virar um fundo. Ainda dá aqui pra gente... Quer ver? Deixa eu tirar. Vou pôr nessa tábua, depois eu pego essa, que ela tá suja aqui. Você tirando essas mais escuras, que vão pro fundo. Essas daqui, você já pode, por exemplo, chafonar ela, cortar ela fininha. Deixa congelado. Uma hora você vai juntando e faz um recheio. Um recheio de quiche, entendeu? Fica delicioso. Quiche de alho poró é uma delícia. Então, a gente vai cortar... Bem basicão, sem grandes complicações, ó. Corta grosseiramente. Vocês estão enxergando? Vocês vão falar, ah, que coisa horrível, ela não põe sal. O sal, eu vou colocar sal agora na marinada. A gente tem que pensar que isso vai ficar no fogo. Vai ficar 12, 16 horas marinando. Depois ainda vai ficar no forno, umas 4 horas, por aí, 3, 4 horas. Se eu puser o sal direto em contato com a carne, ela vai absorver muito mais sal. Então, a gente pode pôr o sal, não precisa pôr passando na carne. E se você precisar acertar o sal, você vai acertar no final. É sempre melhor o sal, a menos do que a mais. O sal, se você coloca depois do preparo, por exemplo, quem gosta de muito sal, que está erradíssimo, mas enfim, quem gosta de muito sal, se colocar na mesa e colocar na comida, ele vai fazer 10 vezes mais, menos mal do que se ele já tiver na comida. Então, pensem nisso. Sabe o que não veio? Pimenta do reino em grão. Você pega um pouquinho lá pra mim, por favor. Tomilho. Vocês têm dificuldade do tomilho fresco. Não tem problema. A gente vai usar o seco e não tem problema nenhum. Eu sou apaixonada por tomilho. Eu tenho até tatuado tomilho, porque pra mim é das ervas, é a que eu mais gosto. A gente vai pôr a pimenta branca em grão. Não vai pôr ela moída. Dá uma panelinha pra mim por um. E vinho, gente, generosamente. Sem dó. Uma coisa, eu vou falar uma coisa importante. Isso é importante mesmo, anotem. Não usem para cozinhar um vinho vagabundo. Porque você vai acabar... Não, é sério, porque tem gente que fala assim, ah, é para cozinhar, né? Vai ficar lá. Não. Você destrói o seu prato. Depois, para corrigir, é muito pior. É muito mais difícil. Eu garanto, é verdade isso. Então, assim, não precisa ser um vinho caríssimo, lógico. Tem vinhos baratos e super bons. Então, escolha o vinho. E elege aquele lá o seu vinho de cozinhar, entendeu? O branco, o tinto. E vai nele. Porque cozinhar com vinho ruim, vagabundo, acaba com a sua preparação. E às vezes você está usando tanta coisa legal, está se dedicando no prato e acaba com o prato e depois não tem como corrigir. Vinho seco. Assim, raramente numa marinada a gente coloca um vinho adocicado. Se você for usar um vinho mais doce, vai ser um porto. Para fazer para finalizar um molho, enfim, para isso, uma redução de vinho no porto. Mas numa marinada, sempre vinho seco. Então, olha, aqui pimenta, pimenta branca em grão, pronto. Isso vai ser fechado com filme, ou em casa, se você fizer numa placa, enfim, fechado, geladeira. Vire ele umas 2, 3 vezes ao longo desse tempo que vai ficar. Faz isso no fim do dia e
e no dia seguinte de manhã é que você vai usar, tá? Então, fica lindo, não fica? Vocês estão enxergando? Vocês estão vendo? Todo mundo tá vendo? É, pode fechar e pôr no... levar para lá para guardar. Bom, o que, que a gente vai fazer? Ah, vamos pôr isso daqui já no fogo, porque eu quero que vocês vejam que não é mentira o que eu falei. Então, aqui, ó. As cascas da cenoura. Lava as folhas escuras do alho poró para mim, por favor. Vamos pôr uma folhinha de limão. Vamos pegar aqui um... Isso daqui, gente, é legal, né? Em casa a gente pode ter na cozinha os vasinhos de erva. Por exemplo, o tomilho, que é tão difícil. De repente, se você planta em casa, ele vinde. Não sei qual é o problema do tomilho aqui. Temperatura, então, em casa é capaz que ele aguente mais. Eu gosto muito, a minha cozinha, eu sou filha de árabes, né? Árabes misturado com franceses. E eu uso demais erva e especiaria. Por conta de usar pouco sal, se você usar bastante erva, especiaria, você consegue o sabor, os perfumes e tudo mais, você nem precisa do sal. O sal, o que que acontece? Se eu tiver errada, falem, por favor. Quando você come uma comida muito salgada, qual é o gosto dessa comida? Só. Então você comeu um baita de um filé, um baita de um lombo de porco, um baita de um cordeiro, você comeu sal. Eu acho que a gente tem que cada vez mais buscar o sabor do ingrediente, né? O sabor da carne do cordeiro, que é diferente da carne do boi, o sabor da cenoura, o sabor das coisas bem, bem marcadas. Obrigada, querida. Ó, as folhas escuras, tá? As clarinhas eu nem vou usar. Para acompanhar o cordeiro, o que é que a gente vai fazer? Quem é que leu aí? Acho que batata, eu não conheço ninguém que não goste de batata. Eu posso estar enganada, mas eu não conheço. Todo mundo gosta de batata. Então a batata, a gente vai procurar uma batata de um tamanho legal, lavar ela, secar, e aí a gente vai fazer corte, bem rústico mesmo. Nem vou pôr aqui, eu vou pôr direto na panela, naquela panela branca, grandona, ali dentro. Lá no restaurante, no dia que tem batata rústica, é inacreditável. A gente faz uma média de 100 almoços por dia. A gente cozinha 10 quilos de batata, 12 quilos de batata. Acaba. Puf. No meio do serviço já não tem mais batata. É inacreditável. Tá, então é isso. A gente vai cortar ela com casca, tá? Dessa forma. Vamos colocar para cozinhar pouco, rápido. Ela vai estar bem al dente quando a gente tirar. E aí eu vou mostrar, a gente vai finalizando. Certo? Lembra a batata que a gente pôs para cozinhar, né? Então ela está cozida. Ela está bem al dente, tá? Ela não está aquela batata molenha para fazer purê. A gente vai colocar ela. Vou colocar numa assadeira. E dá um choque, né? Isso. Vamos lá. Alecrim. Gente, tem que usar generosamente, tá? Não adianta a gente usar pouquinho, porque a gente vai... quer realmente, aqui a gente quer o aroma do alecrim. Se você quiser, tem gente que não gosta de alecrim. Aí põe tomilho. Eu não gosto nem de alecrim, nem de tomilho. Põe manjericão, põe coentro, põe a erva que você realmente gosta. Alho. Vamos falar sobre alho. Eu gosto muito de alho confitado. Eu não gosto de alho cru.
É dificílimo eu usar alho cru numa receita minha. Eu sempre confito alho para poder usar. Você usa alho a beça, é isso? Na casa do alumínio tem. É, na casa do alumínio tem. Ó, pessoal, azeite. Generoso, tá? Sem economia aqui. Sal. Poderia ser sal grosso, tá? Isso vai pro forno, 180, 200 graus, até ela ficar realmente cascudinha mesmo, tá? Ela vai formar uma casquinha, tá? Vamos ver se elas já me entenderam e sabem com quem elas estão falando. Quanto tempo no forno? Vai ficar crocantezinho. Pronto.